Sal grosso, dedicação e muita paciência. Essa é a receita de um prato de tradição gaúcha, mas que se tornou típico em Paranavaí. A costela assada no fogo de chão. Apenas sal para temperar 600 quilos de costela. Tudo é feito um dia antes da festa. E basta amanhecer para o trabalho dos churrasqueiros começar. As costelas nos espetos são enfeiradas no chão mesmo. E é com muita lenha e fogo alto que esse grande churrasco é assado. A fumaça ajuda a defumar a carne. São 5 horas assando. Tempo e dedicação. Desde 2001, o costelão virou um prato típico de Paranavaí. E ele foi escolhido através de um concurso. Agora a carne é feita todo ano para comemorar o aniversário da cidade. E o prato principal dessa festa só vai à mesa depois de passar por um teste. O osso precisa ser tirado sem esforço. Você acha que não tá bom? Eu acho que tá. Seu Ademar participa desde a primeira edição da festa e gosta de conferir cada espeto. A costela precisa ficar macia e suculenta para agradar os visitantes. A melhor coisa é quando o cara chega e fala assim, olha, tava boa. Isso é a melhor, não tem pagamento, não.